foi, meu filho? Recebi. Tô pagando o batom que tirei outro dia. Não notou? Não, não notei, não. Mas não, não precisa, não. Não. Faço questão. Oh, meu Deus. Pra que você queria o batom? Dei pra Yolanda. É bom você ter seu próprio dinheiro pra poder comprar os presentes que você quer, não é? Tô namorando? Não sei. Acho que sim. Ah, meu filho, como é que acha que sim? Ou tá namorando ou não tá namorando? Você pediu pra ela? Ela pediu. Pediu não. Perguntou. Ah, perguntou se você estava namorando? É. É? Mas perguntou assim à toa? Não. A gente... Tava se beijando no cinema, né? E a gente tem saído e... Ah, então tá namorando, meu filho. Não complica, meu filho. Que bom. Mas você mesmo não disse que era melhor a gente não se misturar com aquela gente? Pois é, me enganei. Ela é legal. Eu vou ter a janta na mesa. Eu não vou jantar, não. Não tô afim de ver o Antena hoje, não. Ah, meu filho, não tá aí, não. Saiu com os amigos. Aquela desculpa esfarrapada de sempre, né? De repente, me deu uma fome. Um apetite. Tavinho! Ô, Tavinho! Comida, Tavinho! Namorando um brotinho ali da esquina. Ah, mentira! Você quer um aperitivo? Aceito um Dry Martini. Você está muito elegante. O que é que não se faz pelos filhos? É, eu posso dizer a mesma coisa. Foi por suas filhas que eu aceitei oferecer um jantar de gala a uma estranha. Não, não é uma estranha, Fausta. Você não chegaria tanto também. Pelo que me consta, ela é amiga da Mumu, que é sua íntima, não é? Portanto... Como vão os negócios? Bem, muito bem. Aliás, eu gostaria mesmo de conversar sobre isso com você. Eu acho que depois do leilão as coisas vão ficar mais fáceis. A casa vale muito mais do que você me deve. O dinheiro que sobrar é seu. Não, eu queria falar com você sobre a garagem. Providencie um galpão. Ah, as meninas, veja como elas estão lindas. Ai, que homem charmoso. Ai, que saudade, pai. Ai, você tá lindo. Quer casar comigo? Não, ele já é comprometido. Tia Fausta, a convidada acabou de chegar. Mande ela entrar. Não, é que ela gostaria de ser anunciada. Anuncie. A senhora Mumu Soares Sampaio.